Rennone, de quoni baracam Rennone, Rennone, de quoni baracam Rennone, Rennone, de quoni baracam Rennone. Temos que ir quase a 30 milhas de Gosta. Saímos aqui, levamos gelo, gelo tiramos do nosso congelador. Ficamos lá quase 24 horas a pescar. Então, no dia seguinte, pescamos, nosso peixe sempre processamos com aquele gelo. Transportamos junto com o nosso peixe, pesamos aqui. Já eu fico com a minha esposa já a fazer o negócio daquele nosso peixe. Pensamos o que vamos fazer com aquele peixe. Se é suficiente para levar a Nampula, temos que levar a Nampula. Se não é suficiente, temos que conservar no nosso congelador. José's fishing business is going well, but fishing along Mozambique's coast has not always been so lucrative. It's only thanks to nearly 15 years of development that he's had the equipment, knowledge, access to credit, and the market to turn a profitable business. And José is not alone. Over 100,000 fishermen have benefited from development in Mozambique's nearly 300 isolated fishing communities. In less than two decades, Mozambique has been transformed from a country ravaged by civil war to a model of economic reform. The end of fighting in 1992 had left the country's production, public services and infrastructure devastated. But today, the country is experiencing growth of 7.2% and a rise in GDP from an annual $255 per capita in 1998 to $476 in 2011. With over 2,800 kilometres of coastline, this is a nation with strong links to the sea. The fishing sector is a major contributor to the nation's export earnings. But despite national progress, many people in isolated fishing communities still live in poverty. The government of Mozambique first began to address these issues in 1994 in a partnership with the UN's International Fund for Agricultural Development, or IFAD, and OFID, the OPEC Fund for International Development. They wanted to boost the fishing sector and to improve people's livelihoods. As Rui Falco from the Ministry of Fishing, the IDPPE, explains. In 1992, quando terminou a guerra, a situação em Moçambique era muito difícil em todos os aspectos. Nós começamos o projeto de pesca artesanal de Nampula em parceria com o IFAD, numa situação em que as necessidades do grupo-alvo das comunidades pescadores eram ilimitadas. The Nampula Artisanal Fisheries Project, or NAFP, was an integrated project which focused on boosting the productivity of the fishing sector. But it started by addressing the social needs of the people here. Através da nossa parceria com o IFAD, nós começamos a perceber que havia mais aspectos, outras dimensões para além da pesca. E começamos a entrar na vida dos pescadores, das suas famílias, e começamos a trabalhar também aspectos ligados a necessidades que as famílias tinham, que não tinham nada a ver com a pesca. New schools were built and 100 classrooms were made newly available to primary school children. Work which was made possible through funding from the Belgian Survival Fund. Next, new health clinics were built with maternity blocks, making childbirth safer and healthier. And water points were established in 303 villages to bring clean water to these remote communities. This work was completed under IFAD's new Safala Bank Artisanal Fisheries Project, 20% of which was funded by the Norwegian government's NORAD.
This began in 2002. The project expanded the work of the NAFP and was active in 17 districts along the 950 kilometres of the Sofala Bank coastline, directly or indirectly benefiting over 500,000 people here. With the community's social needs addressed, the project team also started to encourage the use of improved inputs to boost the quality of fish caught and so begin to improve livelihoods. Iqbal Haidara has an input shop in the town of Angosh and has been involved with the project for many years. Apareceu o projeto que é IDPPE e a partir daí já vou desde 96, salvo erro, até a data. Realmente tem havido o IDPP tem ajudado muito em divulgação do material nos centros das pescas, nas associações. Iqbal too is an example of the project's success here, due in part to the training that has accompanied the promotion of fishing inputs. To encourage the adoption of new techniques, the IDPPE ensured there was information exchange among the fishing communities, and crucially, training in all areas where change would be beneficial. This trainer, Sebastião, shows fishers how to maintain their nets. Esta rede tanto é para mostrarmos o pescador, né, para navegar por mar aberto, capturar melhor pescado e deixar de usar redes mosquiteiras. É para embarcações um pouco maiores e operar em mar aberto. Fishing further out to sea promises a richer catch than the shallow waters. But traditional boats like these dugouts could never withstand the challenges of deep sea fishing. These sturdier boats, typically used around the port town of Moma, can take a sail and are popular. But even tougher still are the boats used on West Africa's Atlantic coast. In a cultural and knowledge exchange exercise that aims to change the face of fishing along the Mozambican coast, the Sofala Bank project invited a Senegalese carpenter to join their team for a while. C'est IDPP qui m'a amené ici pour améliorer la pêche mozambicaine. C'est ça. Parce que notre préau est très résistant. Lamine helped carpenters from each province to learn the tricks of the Senegalese boat building trade. Chez nous, les pirogues partent à la mer 15 jours, 20 jours, jusqu'aux 30 jours. En mer, je crois que c'est résistant. They built 4 sample Senegalese pirogues. And in a further exchange, fishermen were then taught the techniques of deep sea fishing. Digo assim porque viajei com ele no mês passado. Tínhamos já acontecido o mau tempo que tínhamos apanhado. Se fosse uma canoa de tipo mama, a gente não podia chegar aqui. Já pode sair e ficar mais do que um dia. Hoje é normal em muitos centros de pesca ver pescadores que saem hoje de manhã, só voltam no dia seguinte à tarde. Isso é possível porque os barcos são maiores, são mais seguros. É possível também porque usam gelo a bordo. Thanks to these innovations, Rui has seen an improvement in the quality of the catch. And ice storage and processing were all key factors in helping to get this improved catch to market and to reduce post-catch losses. And the government's rural electrification plan contributed to these gains, as remote communities got access to power, which meant that it was possible to make ice. Until recently in Moma, packing and trading took place on this street. This is not ideal, but the ability to make ice has made a big difference. Não, graças a Deus, assim que chegou a energia, né, do distrito, já está pouco melhorando, porque nós sofremos muito com gelo. Está nos facilitar, porque o gelo comprava-se em Nampula, junto com o transporte, às vezes secava, telcava tudo antes de comprar o produto. Now the construction of a point of first sale here is nearly complete, which means that unhygienic trading on the street or the beach will no longer be necessary.
Similar points of first sale were also built all along the coast, with additional funding from the European Union. These are clean, hygienic places to bring the fresh catch. There are also places where ice is made easily available for better storage. In the remote village of Sangage, a point of first sale has brought these benefits and more. In the village of Chikonjo too, the community as a whole will benefit from the project's building work. Agora, com esse mercado, vai nos ajudar porque vamos pôr também no frio para comermos peixe fresco. The knock-on effect of being able to store the fish for longer periods has an immediate economic advantage because the fishers no longer have to accept the first offer they get from the traders. These points of first sale are places where fishers and traders now meet on a more equal basis. Vai mudar também o preço. É benefício para os pescadores. O preço vai também mandar fazer bom preço, né? E já a diferença em relação ao preço antigo. Fisherman Antonio Chidolaz agrees. Quando pescador sai com o peixe dele, uma tonelada ou não, mais que isso, ainda pelo menos ele vale aquilo que ele conseguiu entrar dentro do mercado e começar a fazer negócio ele sozinho, não haver mais essa coisa de você chega com peixe, entrega outra pessoa, essa pessoa começa a vender, então o preço ele que vai te dizer. Other processing methods have been encouraged too. Initially, this happened through IDPPE training. Aqui estamos a mostrar o exemplo que temos as vistas. A fazer treinamento aos processadores, comerciantes e pescadores em boas práticas de manuseamento e conservação de pescado. Nós não viemos para tirar, quer dizer, o mérito que eles têm do conhecimento. Nós viemos aqui para ensinar, aprendermos, troca de ideias, né? Daquilo que eles fazem e daquilo que nós temos para melhorar aquilo que eles fazem. In addition to storage, training and knowledge exchange, the project went further and has encouraged the development of small processing businesses. E aprenderam a processar, fumar, a fumagem de peixe. E hoje são alguém. Eles já conseguiram hoje ter carro. E o desenvolvimento saiu da ITPP. São pessoas que levaram para estágio. Estagiaram, ficaram maturos e começaram a proceder já esse tipo de trabalho. The Sofala Bank Artisanal Fisheries Project started to boost the overall economy in coastal areas. Standards of living were rising here. People were building improved houses and were able to buy expensive items such as motorbikes. But improvements were also happening further inland. The coastal fishers were getting bigger and fresher fish to bigger markets further away. Chega em condições porque aproveitamos o gelo. Naquele tempo que não havia esse mercado, não aproveitávamos peixe. Às vezes chegava lá potre. Nampula City is 150 kilometers inland, and the people of the fishing villages have traditionally had difficulty getting there because of the condition of local roads. Now, almost 900 kilometers of road have been built or rehabilitated. And this has been one of the most significant elements of the project. Usable access roads have had a transforming effect on the entire area, as now the fishing community can more easily access Nampula's biggest market at Belenenses. Hoje, o mercado também está em expansão. Enquanto há anos atrás as pessoas demandavam peixe de terceira, que é peixe de baixo custo, porque a capacidade de compra das pessoas era limitada. Pouco a pouco, com o crescimento da economia, com o desenvolvimento do país, já existe um mercado para peixe de maior valor comercial. E isto, associado com o apoio que nós estamos a aportar às comunidades, está a favorecer uma transição. And the traders too are seeing change,
thanks to the new building work going on here at Belenenses Market. It will offer all-weather facilities for selling fish in highly hygienic conditions. Está melhorar, o mercado do Belenenses está melhorar, porque tem este Alventra, tem aquele e ali também vai acabar e nós vamos a condição está andando, o mercado está melhorando. Through support to small-scale fishers, traders and processors, the government's Sofala Bank Artisanal Fisheries Project has helped to get better quality fish to markets all over Mozambique. The fish arrives clean and well-preserved. This has improved people's nutritional standards and boosted the rural economy. None of this would be possible without better equipment. The boats that could withstand the challenges of the high seas, nets to catch the deep water fish, and storage to keep them. And all of this would not be possible without access to credit to invest in the equipment. And that has required a considerable shift in the mindset of the rural poor here, according to the Ministry of Fisheries, Simiao Lopez. Depois dos 16 anos desta guerra de desestabilização que sofremos neste país, implantou-se uma cultura, não é? De dependência muito forte, não é? Houve uma geração, inclusive, toda, total, em que só podia se movimentar com base em apoios, em donativos. Tem hoje uma mentalidade interventiva, não é? Isto resulta do projeto. Hoje por hoje, também há uma outra atitude nova, não é? Nova nas comunidades, que é a consciência e a cultura sobre o crédito. Few banks exist in rural communities, and few in rural communities have the means by which to apply successfully for traditional credit. The NAFP and then the Sofala Bank projects showed people how to generate their own credit through savings groups. People like Luisa Fernando in Buzi. Mas nem vamos nenhum. Vazinho de mês, vando, vago de java na escola, vago de um dinheiro poupança. Vazinho de vana, mês, vana, poupança, mês, e tobeça. Now there are over 1,187 groups with over 20,000 savers. Estou ano, mês, né? 20, pouco ano. Estou pindo que tenha rove, estou toda rove, estou pindo que tenha essa, como nem não tenha sandhambo. Estou vago que tenha sandhambo, estou via, estou toda juru, estou ruirija. Do princípio parecia que era que tinham que poupar 15 meticais, né? Só que com o tempo e com a evolução do que da própria economia e dos próprios negócios dos membros, eles foram ver que não podiam limitar as pessoas em termos do que de dinheiro a depositar. Poupar, disse, ah, tu estou a dar dinheiro, tu não gosta disso, gato bate, pesquei, tudo ali. Credit and savings groups have been a marked success here, particularly among women, and they have helped to instill a more confident approach to money and credit. With the integrated approach of the Sofala Bank project, and thanks to the adult literacy courses provided by the Belgian Survival Fund, people can keep their own accounts, and in some cases even start to think about more formal types of credit and savings. This branch of ASS Microcredito was established in Moma, where there had been no banking facilities for 20 years. Jose's wife, Elise, applied for a loan to support their business. Entrei no ASS, pedi meu congelador para fazer o meu negócio. Negócio que eu faço no congelador, fabrico meu gelo. E dou meus jovens e leva-me para alto mar. A senhora procurou-nos para se informar sobre as condições de financiamento, porque ela já há bastante tempo vinha fazendo esse processamento, mas socorrendo-se de gelo, de pedras de gelo, condicionadas nas residências. Depois deles trazerem por tudo, se serem menor por tudo, posso processar e voltar mais outra vez para aumentar meu produto para levar à cidade.
Então, nós fornecemos as condições de acesso, ela aderiu ao financiamento. O financiamento não é muito significativo, mas é significativo para o objeto que ela comprou, depois comprou um congelador. Isso para nós é uma coisa muito, muito boa, na medida em que isso encoraja a que mais senhoras venham a praticar a atividade. And now, ASS Microcreditors Manager himself has ambitious plans for the future. Queremos chegar a uma situação em que possamos ser um microbanco, na medida em que aqui na praça não existe nenhuma instituição bancária formal que não sejamos nós. E não havendo isso, nós seríamos já uma alternativa viável neste momento. With support from another of IFAD's projects here, the Rural Finance Support Project, working in synergy with the Sofala Bank project, ASS Microcredito will get the assistance needed to develop the business. The Sofala Bank Artisanal Fisheries project lasted 8 years, but it was important for its impact to endure long after the project closed. The promotion of local governance has been crucial to the sustainability of the progress made. To this end, Community Fishing Councils, or CCPs, were established to encourage local-level management. CCP é uma organização comunitária da pesca local. Essa organização foi fundada através dos pescadores que organizaram. Nos tempos passados, já estão a pescar descontrolados. As an organisation, it's the CCP that brings knowledge and information to the local fishing communities. Awareness about responsible fishing has been very important, and the CCPs are effective in spreading the word. Já está a fazer sensibilização de abandono de espécies protegidas, abandono de áreas nocivas, e está a fazer fiscalização nos centros de pescas, está a fazer levantamento das áreas. E já está a fazer apoio no licenciamento. At the outset of the Sofala Bank project, the government agreed to an extension of the exclusion zone reserved for artisanal fishing, from 1 mile to 3 miles off the coast. And the project has seen further achievements in influencing government policy. Através desse processo de diálogo com o engajamento dos conselhos comunitários de pesca, conseguimos que hoje houvesse uma veda diferenciada, que é 5-6 meses para a indústria e é de 1 mês para a pesca artesanal. And the shorter off-season has an obvious and immediate impact for poor fishing communities here. Such influence at a policy level demonstrates that the artisanal fishers are now becoming a national level stakeholder with a voice. And that's a major legacy for the project, according to Simiao Lopez. Já não vai ouvir das comunidades, não é? Solicitações, pedidos. Queremos material de pesca, queremos barco, queremos. Não. Tem hoje uma mentalidade interventiva, não é? Isto resulta do projeto. Portanto, hoje o governo ganhou, acima de tudo, neste aspecto, não é? Porque hoje tem interlocutores válidos no processo de desenvolvimento do país. And that success can be seen in material terms too. Algum impacto porque alguns dos pescadores que na altura, antes de se criar o CCP, alguns pescadores não tinham casas melhoradas, não tinham modas, mas alguns já estavam a conseguir através de pesca comprar motorizadas. Alguns comerciantes que vendem os seus produtos e compram motorizadas e melhoram as suas vidas. Because of the successes of the last 15 years, IFAD has also been able to invest further in a new project called ProPesca, which will continue and expand the work of the Sofala Bank project. ProPesca will further improve infrastructure, and many other aspects of the Sofala Bank project will be upscaled through a number of growth poles. Não era possível por via do projeto estar em todo lado. De forma que nós tivemos que definir critérios para estabelecer o que nós chamamos polos de crescimento. São
centros de produção que já têm, já estão dotados de uma de algumas infraestruturas e serviços básicos. Propesca will reinforce the successes of the Cefalabank project by supporting the coal chain in its entirety, getting the fish to the dish, so that all members of that chain will benefit from transparent and profitable practices. Life along Mozambique's coast has significantly improved over the course of the Cefalabank project's 8 years, and things look set to continue to improve. The artisanal fishing communities along the coast will make sure of that. Iyo nuna ya kojia na arwako okhabani iwe na ipaka na avuraka okhale kansa unipo hu nta washirika ka kakhulla ni rawira mrenone dekoni baraka mrenone mrenone dekoni baraka mrenone mrenone dekoni baraka mrenone mrenone dekoni baraka mrenone wale morupa mrenone dekoni baraka mrenone wale morupa mrenone dekoni baraka mrenone wale mochira mrenone dekoni baraka mrenone Rennone, de quoni baraka mrennone. Rennone, de quoni baraka mrennone. Rennone, de quoni baraka.